Olá, feliz dia! Calma que o socorro já está chegando. Não somos uma espécie de SAMU, mas não é exagero afirmar que é um verdadeiro socorrista de almas aflitas o programa Seiti Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. E hoje o nosso quadro Reviver traz uma palestra magistral gravada pelo preletor Marcos Rogério Silvestre Vaspin, ainda no ano de 2005. O tema foi Como Eliminar o Temor. Hoje tem quiz, um momento para descontrair, testar a memória dos adeptos e trazer curiosidade do movimento para quem está nos conhecendo hoje. E aí vai a pergunta. A Seiti Onoye é muito conhecida e praticada por pessoas dos meios artístico e esportivo. Qual dessas personalidades já concedeu entrevista para a revista Mundo Ideal na nossa publicação mensal voltada para os jovens? A. Pelé. B. Ronaldo Fenômeno. C. César Cielo. D. Bernardinho, técnico da seleção de vôlei. A resposta no final do nosso programa. É tempo de festa e espetáculo. Se aproxima o grande dia de um evento inédito. Pela primeira vez em 57 anos, a Convenção Nacional da Seiti Onoye do Brasil para Jovens acontece simultaneamente em três capitais brasileiras: São Paulo, Porto Alegre e Maceió. É no próximo dia 22 de julho, das 8 às 16h30, no ginásio do Ibirapuera, em São Paulo, no Salão de Atos da PUC, em Porto Alegre, e no Centro Cultural de Exposição Ruth Cardoso, em Maceió. Com o tema Pratique o Bem, foi preparada uma programação de tirar o fôlego, com shows de dança, muita música e uma grande corrente positiva, com momentos reservados para orações que marcarão para sempre a vida de quem participar. Com palestras das mais conceituadas autoridades do ensinamento da Seiti Onoye, os três locais estarão conectados online com interatividade total através de uma transmissão simultânea de alguns momentos das atividades, que vão diminuir distâncias e aproximar os corações. E mais, dentro da Convenção Nacional acontecerão os concursos culturais de músicas inéditas, de bandas e de camisetas. Então anota aí, é dia 22 de julho, das 8 às 16h30, a Convenção Nacional da Seiti Onoye do Brasil para Jovens em São Paulo, Porto Alegre e Maceió. Informe-se pelos telefones 0 operadora 11 5014 2249 em São Paulo, 0 operadora 82 3221 7873 em Maceió e 0 operadora 51 33-41-39-89 na capital gaúcha. Você pode ainda se informar pelo e-mail ajsi@sni.org.br. Reúna os amigos e venha viver um dos melhores dias da sua vida. Vamos buscar nos nossos arquivos uma palestra do preletor Marcos Rogério Silvestre Vaspin para o quadro Reviver. Ela foi gravada em 2005 e nunca saiu de nossas memórias, dado o conteúdo abrangente e, ao mesmo tempo, simples de captar. Fique agora com a palestra com o tema Como Eliminar o Temor, uma verdadeira aula de como ter uma visão mais correta do mundo. Muito obrigado. Como eliminar o temor? Quem tem medo aí, por favor, levante a mão. Tá bom, só eu? Tá bom, eu assumo. Vocês não têm coragem de assumir, né? Todos nós temos um pouquinho de medo, não é verdade? Até o pessoal que está assistindo a gente em casa sabe, né, que algumas situações nos deixam temerosos, não é? Natural que seja assim, não é verdade? Quando a gente entra numa determinada situação e que a gente não consegue dominar ela, não consegue prever o que a gente vai fazer, dá sempre um friozinho na barriga, isso é natural. De onde vem esse friozinho na barriga? De onde vem esse temor? Por que a gente fica com medo de algumas situações e alguns problemas que a gente enfrenta? Esse temor tem várias raízes, né? Uma delas aqui está nesse livro Reflexões sobre a Vida, esse livro do professor Seiti Taniguchi, é um livro maravilhoso, viu?
Vale muito a pena a gente ler, principalmente a parte que diz sobre o jovem. A gente reanima, né, lendo esse capítulo jovem do livro Reflexões sobre a Vida. Não devemos temer dificuldades e provações. Elas não são nossas inimigas. São, por assim dizer, uma máquina que extrai do nosso interior a capacidade infinita e latente. Está na página 36 deste livro, Reflexões sobre a Vida. Quer dizer, aqui já temos uma dica, né? Tendemos a encarar as dificuldades como um inimigo, né? E aí tem, acho que, alguma coisa que Cristo falou, não tem, sobre isso? Amai os vossos... Eu não ouvi, acho que vocês pularam essa parte. Vamos de novo? O pessoal quer ouvir vocês falando. Amai os vossos... Ah, agora sim. Amai os vossos inimigos. Só que quando a gente ouve essa frase cristã, a nossa ideia sobre essa frase é o quê? Tem um sujeito ou uma sujeita, uma pessoa, né? Esse é o inimigo. A gente esquece que muitas vezes a gente encara a dificuldade, o problema, seja ele financeiro, de relacionamento, como este inimigo. Então nós devemos entender que esta dificuldade não é a nossa inimiga, ela é, na verdade, a nossa aliada, exatamente, a nossa aliada, né? Continua aqui o professor Seiji Taniguchi na página 37 agora. Entretanto, a imagem verdadeira perfeita, ou seja, o nosso Deus interior, aquilo que de melhor nós temos dentro de nós, esta imagem verdadeira é uma energia dinâmica. Olha, por que que surge às vezes um problema, uma dificuldade, e a gente fica às vezes temeroso sobre ela, né? Não sabendo como resolver? Então aqui diz por que que ela surgiu na vida da gente. Ela surgiu por quê? Ela deve, como essa energia divina que está dentro, né, de cada um de vocês e cada um de nós, ela é extremamente dinâmica. Como esta energia dinâmica, ela tem que necessariamente ser manifestada. Portanto, quando a gente negligencia a manifestação desta imagem verdadeira, vem uma tal de dificuldade, bate na nossa porta para exigir que esta imagem verdadeira se movimente lá dentro de nós. Isso é como um tesouro, não é verdade? O tesouro, as pessoas acham que para conseguir alguma coisa não tem necessidade de fazer esforço. Como é que se vence o temor? Como é que se vence um tal de inimigo? É enfrentando ele, é olhando para ele, trazendo ele para próximo de você, e não precisa, nos moldes da Seitonê, lutar contra ele. Você vai simplesmente vencê-lo com a sua capacidade de filho de Deus. É óbvio que às vezes você fala, ah, mas tem circunstância A, B ou C, tem envolvendo uma série de coisas, eu não consigo deixar de me ater a isso, não consigo deixar de ouvir essas vozes que vêm dentro de mim, mas está difícil, você não tem capacidade. Eu vou repetir aqui uma historinha de um sapo, fez muito sucesso aí nas paradas da TV, e quem não ouviu, né? Mas não conte o final, tá? Dois sapos caminhando, caíram num poço, conhece? Quem conhece, quietinho, hein? Dois sapos caminhando, tal, caíram num poço fundo, né? E lá ficaram tentando subir. E tentavam subir, e não conseguia, e caía, e escorregava. E para ajudar a situação, quer dizer, já está no fundo do poço, né? Alguém já se sentiu assim? Né? Eu estou procurando a luz no fim do túnel. Aí tem aquele mais desanimado que diz, eu nem o túnel não achei ainda. Está pior ainda. Se você já entrou no túnel, já está bom, viu, gente? Daqui a pouco aparece a luz, você segue. Tem gente que não achou nem o túnel. E além, se não bastasse, o sapo está lá, os dois lá, lutando para subir, ainda aparece aquele pessoal legal que fica na beira, né, os sapos amigos, né, na beira do poço dizendo, ih, vai morrer, ó, dançou. Não vai subir não, isso aí, olha, todo mundo que entrou nessa afundou. Vai morrer. Mas os sapos persistiram, e subia, escorregava, e descia, e subia, e escorregava. Mas um deles foi desanimando, e ficou quietinho num canto. Acabou morrendo. O outro olhava para cima, viu o pessoal, e xingando e tal. E quanto mais o pessoal xingava, quanto mais o pessoal lá em cima, o sapaiada xingava, gesticulava, mais o sapo fez esforço. Quando ele chegou no topo, todo mundo ficou até assustado. Ele saiu, cumprimentou todo mundo, agradeceu e foi embora. Qual foi o motivo que o sapo conseguiu subir até a topa do poço? Persistência, perseverança, né? Não, gente, nessa história não foi isso. O sapo era surdo. Sabe?
O sapo era surdo. Vocês estão aplaudindo porque entenderam ou porque ele era surdo? Ah, porque ele era surdo, né? Na verdade, ele, ao invés de dar ouvidos, né? Quando a gente é meio surdo, é bom às vezes, né? No surdez, no sentido de, ao invés de dar ouvidos às opiniões alheias, ao tamanho do problema que eu tenho, ao tamanho da dificuldade que eu estou enfrentando, ao invés de eu dar ouvidos a isso, eu tenho que começar a ouvir quem? O meu Deus interior. Eu tenho que entrar lá dentro e dizer, peraí, vamos lá dentro aqui, peraí. O que é que está acontecendo? Onde eu preciso agir para que isso se resolva? E aí o temor começa a diminuir. Ele vai parar de agir em você. Por quê? Porque você vai mostrar para ele quem é que manda. Só que o professor continua aqui, olha. Todas as pessoas possuem a genialidade para resolver qualquer coisa que desejam, mas ela só é expressada através do esforço. Entretanto, muitas pessoas comuns pensam que gênios e etc. são indivíduos que obtiveram sucesso sem empenhar esforços. É isso, é verdadeiro? Não, você olha às vezes um gênio, pega o final da história e acha que aquilo que ele fez veio sem suor. Então, dependendo do tamanho do problema, você, só um Pai Nosso no cristianismo, só uma meditação no budismo, ou na Seichonai, não bastam. É preciso, às vezes, você enfrentar isso, você trabalhar com isso, você ficar horas meditando, horas orando, dobrar o número de orações, triplicar o número de conversas com Deus, até você sentir realmente que você trouxe para si o domínio da situação. E aí o temor começa a ir embora. E vem ideias propícias para você resolver aquilo. Vou dar um enigma para vocês agora. O pai deixou um testamento para 3 filhos. E cada um deles tinha um cavalo. Estão acompanhando? Aí o pai disse o seguinte: vai receber a herança aquele que numa corrida de cavalo chegar em último lugar. Durma com este barulho. Você que está aí em casa, não durma não, tá? Aproveite, se quiser, você pode pegar o seu telefone, liga lá para a gente, está aparecendo na sua tela aí um número de telefone, você pode ligar para a gente. E vocês, o que fariam? Você vai ganhar herança se chegar em último lugar, não é um problema? É, aí surge o temor. Por que o temor? O temor, segundo o professor Seiichi Taniguchi, também vem do apego. Vem do apego. Eu temo algo quando eu temo perder este algo. E na hora que eu temer perder, eu seguro, agarro aquilo lá com força. Quem teme perder o carro, por exemplo, num assalto, o que é que faz? Acaba morrendo, né? Quem teme perder um filho, fica imaginando desgraça com o filho, o que é que ele faz? Sufoca o filho, sufoca a filha, porque teme. Quem teme perder o marido, fica em cima dele, né? Que hora que você vem, que hora que você vai, que hora que você chega, que hora que você sai. Se o marido chegar cedo, é porque chegou cedo, chegou tarde. Hoje em dia a mulher também, né? Com todos os seus afazeres, não é isso? Eu encontrei uma vez um senhor, cabelo grisalho, né? Na rua. E aquele solão de São Paulo lá, tá uns 30 graus e ele vendendo coisas na rua. Eu disse para ele, puxa, o senhor é um batalhador mesmo, né? Neste calor, já de cabelos branquinhos, vendendo coisas na rua. Que situação? Não, que situação não, na minha aposentadoria até boa, que eu não aguento ficar lá em casa. Porque quando eu estou na sala, minha mulher lava. Você está vendo? Eu vou limpar a sala, sai daí. Quando eu estou na cozinha, ela está fazendo. Quando eu vou para o banheiro, é a hora de limpar o banheiro. Então, foi, quer saber de uma coisa? Eu vou comprar uns negócios que não deteriora, não apodrece, etc. Tal. Nem que eu não venda, eu fico na rua. Você aplaudiu ainda? Tadinho dele. Está voltando ao temor, né? Quem fica com. Quem teme acaba sufocando o outro, perdendo, deixando o outro sem liberdade. E a história do cavalo? A história do cavalo foi tão interessante que, por não temer perder a herança, os 3 irmãos montaram nos cavalos e saíram em disparada. E agora? Voltando. Quem ficar em último ganha a herança. Por que que eles saíram em disparada? Para chegar junto? Não, teve um que chegou em primeiro, um chegou em segundo e um chegou em terceiro.
E aí, durma com esse barulho, porque se você fica com tanto medo de falar, como que eu resolvo essa situação? Como eu saio dessa? Como é que eu faço? E agora? E se eu perder essa herança? Os três tranquilos montaram. Só que eles fizeram o seguinte, montaram não no cavalo dele, no cavalo do outro. Ora, se eu monto no cavalo do meu irmão e saio em disparada, chego em primeiro, o outro também vai sair correndo para chegar em primeiro porque está com o cavalo do outro irmão, não é isso? Então, portanto, quem chegar por último, né, levou a herança, não levou? Vocês entenderam? É, depois, quem não entendeu, depois a gente explica direitinho, tá? Mas por quê? Quando a pessoa não teme, ela tem boas ideias, ela capta boas ideias, e captando boas ideias, ela continua, né, com tranquilidade para resolver o seu problema. Seja o que for aquilo, né, outra coisa aqui está muito bem explicadinho, muito legal, seja o que for aquilo que você deseja na vida, né, você tem que pagar o devido preço. Você tem que conhecer o valor de cada coisa, pagar o devido preço para que essa coisa se manifeste. Olha só que interessante, você deve pagar o deve dar o valor, pagar o preço para você obter aquilo que você realmente deseja. Então, veja bem, eu estou com uma dificuldade. Eu quero resolver essa dificuldade, isso está me deixando temeroso. Só que eu estou disposto a pagar o valor do meu suor para poder reverter essa situação. Então vamos pegar Ayrton Senna. Ayrton Senna é gênio ou não é? Era ou não? Era. Ele era bom em corrida de chuva? Bom, né? Genial, não é isso? Da onde vem essa genialidade dele? Do esforço, da capacidade latente, que ele já nasceu assim. Qual é a impressão que se passa quando a gente pensa nessa situação? Genialidade, não é isso? Caiu do céu, foi isso? Um belo... Conta a história... Que Ayrton Senna, uma vez, derrapou numa corrida, em chuva, se não me engano ainda era kart, não conseguiu o intento dele, que era vencer. E aí, gente, ele, junto com o pai dele, parece, molhava a pista onde ele ia treinar, e ele treinava dia após dia com aqueles caminhões jogando água na pista, até ele conseguir vencer o quê? O medo, o temor, porque está chovendo, o cara, né, derrapa, eu posso bater, eu posso não ganhar corrida, tudo isso vem na cabeça da gente. E aí o que aconteceu? Quando ele pagou o devido preço, ou seja, ele deu valor ao quê? Eu quero, eu desejo a vitória, eu desejo vencer esse medo, eu desejo vencer esse temor, e para isso eu preciso suar. Eu vou lá, contrato o caminhão pipa, jogo água em cima da pista e corro, e corro, e corro, e corro. Só que a gente vê o final da história, né? E aí quando chega na televisão, o que passa? Ah, foi genial, ele é mestre em dirigir em chuva, mas ninguém disse quanto esse mestre se esforçou. Ninguém falou quanto esse mestre suou. Olha, o medo nasce também da comparação. Quando você começa a se comparar com o outro, surge o medo. Já repararam que isso vem desde a infância? Não repararam? Lá na escola, sentadinho no banco da escola, todo mundo era inteligente, menos eu. Não é verdade? Muitos pensam assim, não é verdade? Todos parece que são alegres, menos eu. Todos parece que vão bem, menos eu. Então, o tempo inteiro nos comparando com o outro. E a gente atribui mais valor ao outro do que a nós mesmos, não é verdade? O outro tem valor, o outro é bom, o outro é tudo. E eu? Quem sou eu? Então, você precisa valorizar a si próprio. Tá? Quando, né? Na Sentinel a gente diz assim, ame o próximo, né? Trabalhe para o próximo. Isso tudo é extremamente verdadeiro e muito necessário no momento que nós estamos vivendo hoje, não é? Um momento que parece que as pessoas se voltaram para si mesmas e os objetivos das pessoas são imediatos, apartamento, carro, celular. E não tenha dúvida que não existe momento mais importante para cada um de nós pensar no seu semelhante. Porém, se você não estiver bem com você mesmo, você não vai conseguir
ajudar o seu semelhante. Se você não estiver valorizando você mesmo, você não vai conseguir ajudar o seu semelhante. E eu tenho recomendado para as pessoas que estão com a estima lá embaixo, fazer um negocinho que a gente chama de caderno do autoelogio. Você pega um caderninho simples, coloca o seu nome e vai se elogiando. Quais são as coisas boas que você tem? Quais são as características boas que você tem? Quais são os pontos fortes que você tem? Tem gente que olha e quando lê, pensa que escreveu do outro. Mas peraí, sou eu mesmo? Não, sou eu mesmo? Não. Eu escrevi da outra pessoa, parece? Não é, sou eu. Até que eu sou legal. Sabe que eu comecei a gostar de mim mesmo? Tem, olha, às vezes numa orientação pessoal, a pessoa não consegue nem repetir o próprio nome dela, assim, eu sou maravilhoso. Não consegue, vocês conseguem? Falar, eu sou... É, você é maravilhoso, tem certeza? Agora fala o seu nome. Eu quero ouvir. Eu, fulano de tal, sou maravilhoso. Vai lá, um, dois, três. É, você que está em casa, faça também, viu? Faz isso, você diz para você mesmo. Eu, meu nome, sou maravilhoso. Tem gente que sentiu uma dificuldade, não tem? Eu vou até permitir hoje, abrindo uma exceção, que vocês se abracem. Dá um abraçozinho, você. Isso. Não é para estapear, tem gente se estapeando, hein? Não é para estapear. É. Você gostou de você? Tá, você está levando ele, por quanto tempo você está se levando aí? Tem gente que fala, até cansei já, de tanto tempo que eu estou carregando. Velho. Se você conseguir realmente, né, entrar dentro de você e se valorizar, você com certeza será um vencedor. E até a gente aproveita um espaço aí para dizer ao pessoal de casa, às vezes ouviu isso, está, né, querendo entrar em contato com a gente, ou num dos telefones que aparecem no vídeo, ou então lá no site, né, www.sni.org.br, tá? Termino assim dizendo para vocês o seguinte, era uma vez um samurai que chegou na porta de um castelo, estava com tanta fome que resolveu de cara enfrentar o samurai mor daquela região, o melhor deles. Só que a fome era tanta que ele falou, eu vou acelerar o processo. E chegou, foi convidado a entrar, porque um samurai quando desafia o outro, depois tem hospedagem, tem alimentação. Parou diante do samurai mestre, colocaram todos os seus, né, apetrechos, e ele pensou, esse samurai desafiante, bom, estou com tanta fome que eu vou desembainhar, chama-se katana, né, a espada, e vou manter ela baixa, que assim ele já dá um golpe logo, acaba logo com a luta, eu vou comer, tá? Aí ele abaixou a espada e ficou. O outro mestre olhou aquilo, desembainhou a espada, ficou em posição, pensou, meu Deus, ele está com a espada baixa, ele deve ser muito bom. E o outro, caramba, esse cara não ataca logo, porque eu estou morrendo de fome, a barriga está até roncando. O outro samurai disse, abaixando a espada, o mestre falou, jamais encontrei homem tão destemido quanto você. Portanto, não me atreveria a lutar. Você está convidado a ser nosso hóspede. Olha aí. Às vezes, você está diante de um samurai com fome, com a espada baixada e está temendo ele. Muito obrigado. Não perca a oportunidade de ter em sua casa a coleção A Verdade da Vida, que é composta por 40 volumes. E nela você encontra a doutrina da Seichonoye para ser lida e principalmente estudada. Ligue agora para 0800 770 2600, de celular para 0 operadora 11 5014-2209 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira os 40 volumes da coleção A Verdade da Vida e tenha a essência da filosofia em suas mãos, além de recebê-la em uma linda caixa exclusiva. Contendo temas pertinentes à vida cotidiana, cada volume nos traz o esclarecimento necessário para todas as áreas de conhecimento espiritual, como explicações sobre a imagem verdadeira em mundo espiritual, a relação entre vida e religião, educação no lar, além de dois volumes dedicados à autobiografia do professor Masaharu Taniguchi.
Tudo isso e muito mais você encontra na coleção A Verdade da Vida. Então ligue 0800 770 2600 de celular 0 operadora 11 5014 2209 ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Consulte também as condições de parcelamento no cartão de crédito. Coleção A Verdade da Vida, a essência da filosofia da Seiichi Onoye, agora em suas mãos. E agora vamos ver quem acertou a pergunta do quiz de hoje. Perguntamos o seguinte: a Seiichi Onoye é muito conhecida e praticada por pessoas dos meios artístico e esportivo. Qual dessas personalidades já concedeu entrevista para a revista Mundo Ideal, nossa publicação mensal voltada para os jovens? A. Pelé. B. Ronaldo Fenômeno. C. César Cielo. D. Bernardinho, técnico da seleção masculina de vôlei. E quem respondeu a letra? Ah, está de parabéns! O Rei Pelé concedeu uma gentil entrevista à equipe da revista Mundo Ideal, publicação mensal da Seiichi Onoye voltada para o público jovem. Aliás, para assinar uma de nossas três revistas, que são A Fonte de Luz, para o público em geral, Pomba Branca, mas voltada para as mulheres, e a própria Mundo Ideal, acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Receba todos os meses, na porta da sua casa, conteúdos que vão iluminar a sua vida, tá bom? Sua companhia foi muito importante para nós do programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Mais uma vez, agradecemos de coração a sua companhia. Orar capacita a mente a se conectar com a sabedoria infinita de Deus. Então, vamos juntos ao nosso momento de oração. Oração para agradecer a nova vida. Eis que desponta um novo dia. Quanta alegria, quanta graça divina. Agradeço profundamente a Deus, como também a todas as coisas do universo. Desperto ou adormecido, eu não poderia viver um minuto sequer se não houvesse a proteção de Deus. A luz do sol, o ar, a água, os alimentos, tudo vem de Deus, que me sustenta e que continuará sustentando-me sempre. Neste início de um ano novo, agradeço a proteção que recebi até agora e desejando que neste ano também seja abundante a sua proteção, prometo retribuir as graças recebidas, dedicando-me de corpo e alma à realização da missão a mim atribuída por Deus. Deus é o todo de tudo. Todas as coisas do universo são a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Nós, homens, também somos a manifestação do amor, da sabedoria e da vida de Deus. Por isso, todas as coisas do universo e nós, homens, somos da mesma origem, somos irmãos. Por conseguinte, todas as coisas do universo são nossos amigos, não existindo uma coisa sequer que nos possa prejudicar. Muito obrigado. Deus abençoe você e toda a sua família. Um abraço e até o nosso próximo programa. Tchau, tchau.